Bloqueio total aí da principal rodovia que liga Mogi das Cruzes a Bertioga. O preço das passagens de ônibus mais do que dobrou de preço. O Vitor Moraes vai contar essa história pra gente. Bem-vindo, bom dia, Vitor. O que que a empresa que opera as rotas aí alegou para esse aumento tão expressivo? Oi, Cláudia, bom dia a você, bom dia a todos. Pois é, muitas consequências, né, por conta do bloqueio da rodovia Mogi Bertioga. As passagens de ônibus entre Mogi das Cruzes, né, na Grande São Paulo, e Bertioga, no litoral norte do estado, mais que dobraram desde o último domingo, com o bloqueio total da Mogi Bertioga. Agora os ônibus eles têm que passar pelo sistema, obrigatoriamente eles vão ter que passar pelo sistema Anchieta Imigrantes, o que ocasiona mais pedágios nesse trajeto, por isso que o preço da passagem aumentou. E também o tempo de viagem aumentou. Para você ter uma ideia, a passagem custava R$ 28,88 e agora está mais de R$ 60. O tempo, o que a pessoa, o passageiro levava menos de uma hora para fazer o trajeto, agora demora mais de 2 horas. Além disso, a linha que vai para São Sebastião foi totalmente cancelada. A empresa, né, que opera aí esse trecho entre Bertioga e São Sebastião, informou que o aumento, as rotas, perdão, com destino a Bertioga e São Sebastião, né, que sai de Mogi das Cruzes, essa empresa alegou justamente o aumento do preço relacionado ao aumento de pedágios nesse novo trecho, passando obrigatoriamente pela Anchieta Imigrantes. Além disso, os funcionários da rodoviária de Bertioga disseram que desde domingo, com bloqueio total desse trecho, o movimento da rodoviária caiu pela metade. Por fim, o governo do estado de São Paulo prevê aí a liberação de parte da Mogi Bertioga em até 2 meses. Só que as obras vão durar aí, no total devem durar 6 meses para acontecer. O custo disso, R$ 9.500.000. E agora a rodovia ela está interditada, né? Então, nos dois sentidos, entre os quilômetros 77 em Mogi das Cruzes e 98 já em Bertioga. Cláudia. Muito bem, a gente espera contar também com a solidariedade dessas empresas, né? Afinal de contas, quem está usando esse serviço é a gente que realmente precisa. Obrigada, João Vitor. Até mais tarde.